Gente linda, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje nós vamos conhecer a charmosa cidade de Rio Doce. Quer conferir? Vem comigo! De tuas terras, a riqueza de teus filhos, a glória. Bem-vindos a Rio Doce, município da região do Vale do Piranga. Foi fundada em 3 de março de 1963 e hoje completa 58 anos de emancipação. Gente, e a cidade é bem florida, mas devido às fortes chuvas que aconteceram nos últimos dias, foi preciso tirar desses suportes todos os vasinhos de flores. Localizada no centro da cidade, temos essa belíssima antiga estação ferroviária. Hoje funciona como um centro cultural chamado Odilon Caldeira. É composto por um museu em memória aos ferroviários. Gente, eu tive a oportunidade de entrar nesse museu, conhecer um pouco da história, mas infelizmente, por conta da pandemia, não me foi permitido gravar nem filmar para vocês. Em outra sala, temos o espaço Candonga. Tive a oportunidade de entrar. Esse espaço é um cinema que cabe 60 pessoas, ele possui camarim, 2 banheiros, um feminino e um masculino, ele é todo feito com madeira de demolição. A antiga estação, por muitos anos após a desativação da linha férrea, ficou abandonada, mas passou por uma reforma arquitetônica, estrutural e paisagística, e hoje temos esse belíssimo lugar. E falando mais um pouco sobre a história, em 1886, foi inaugurada a estação da Estrada de Ferro Leopoldina, pelo imperador Dom Pedro II. E Rio Doce cresceu, com a ferrovia, com a ligação com o Rio de Janeiro, com os ferroviários e os seus imigrantes. Em 1946, chega a triste notícia do descarrilamento na linha para Rio Doce. Isso, gente, virou manchete nacional. E andando pelas ruas de Rio Doce, esse casebre me chamou a atenção. Em suas paredes, portas e janelas foram escritos vários poemas de amor, esperança, datados na forma de eternizar esses pensamentos. Localizada no alto da cidade, temos a linda Igreja Matriz de Santo Antônio. Thank you.
Termino nossa viagem com essa simbólica bandeira do Brasil. Desgastada, tímida, me fez refletir sobre inúmeras cidades que assim também estão. Apesar de suas belezas naturais, suas histórias, suas raízes, estão esquecidas nesse mundão. Não deixe a história morrer.